A paz do Senhor Jesus esteja com você, meu querido irmão, minha querida irmã. Que a graça, a misericórdia e a proteção do nosso Deus Todo-Poderoso estejam sobre a sua vida, sobre a sua casa e sobre todos os seus caminhos. É uma alegria imensa ter você aqui conosco neste momento de fé, de oração e de entrega total ao nosso Senhor. Que você sinta agora a presença viva do Espírito Santo tocando seu coração e enchendo seu lar de paz. Antes de iniciarmos esta poderosa oração baseada no Salmo 91, quero te pedir com muito carinho, inscreva-se em nosso canal, ative o sininho para receber as próximas orações e compartilhe este vídeo com seus familiares, amigos e irmãos da fé. Muitas pessoas estão enfrentando lutas espirituais, sofrendo com fofocas, invejas, feitiçarias e ataques do inimigo. E esta oração pode ser uma bênção na vida delas, um escudo de proteção vindo diretamente do trono de Deus. Vamos juntos espalhar essa corrente de oração e fé. Altíssimo Deus, nosso refúgio e fortaleza, nosso socorro bem presente na hora da angústia, nos colocamos agora na Tua presença com reverência, com humildade e com total confiança no Teu poder. Pai amado, nos refugiamos agora à sombra das Tuas asas, conforme diz a Tua santa palavra no Salmo 91. Declaramos que habitamos no esconderijo do Altíssimo e descansamos à sombra do Onipotente. Senhor, neste momento, pedimos que a Tua mão poderosa nos envolva e nos cubra com a Tua proteção divina. Que nenhum mal tenha poder sobre a nossa vida. Que toda palavra de fofoca lançada para nos ferir seja agora desfeita pelo poder do sangue de Jesus. Toda língua mentirosa, toda calúnia, toda difamação que se levantou contra nós seja agora silenciada e envergonhada pela autoridade do Teu nome, Senhor. Pai, sabemos que a inveja é como veneno silencioso que tenta penetrar em nossas bênçãos. Mas hoje, em oração, declaramos que somos guardados por Ti, que o Senhor é o nosso escudo e a nossa fortaleza. Nenhuma inveja prosperará contra os Teus filhos. Toda seta lançada por olhos invejosos, todo desejo do mal contra nossas vidas, nossas conquistas, nossa família, caia por terra agora, em nome de Jesus. Senhor, também oramos contra toda feitiçaria, contra toda obra de bruxaria, encantamento, magia negra ou qualquer ação maligna feita contra nós. Nós cancelamos, anulamos e desfazemos toda armadilha do inimigo com a autoridade que há no nome de Jesus Cristo. Toda obra das trevas seja agora desfeita, e que os anjos do Senhor acampem ao nosso redor, nos guardando, nos livrando, nos cobrindo com luz e poder. E ainda, Pai, oramos contra toda ação de espíritos malignos. Todo espírito de perturbação, medo, confusão, discórdia, enfermidade, escassez, ou qualquer força maligna enviada para nos atingir, seja repreendida agora em nome de Jesus. A Tua palavra diz que 1000 cairão ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, mas nós não seremos atingidos. Aleluia! Declaramos que andamos na luz, vivemos na verdade e estamos cobertos pelo sangue do Cordeiro. Senhor, que os Teus anjos guerreiros estejam ao nosso redor agora. Que a nossa casa seja cercada por fogo do céu. Que toda entrada da nossa vida espiritual, emocional e física esteja protegida com os Teus selos divinos. Que nenhuma maldição encontre lugar, nenhuma brecha seja deixada, e que tudo seja fechado e selado com a Tua glória. Senhor Deus, Tu és aquele que nos guarda quando dormimos e que nos sustenta quando despertamos. Tua presença é constante, mesmo quando não percebemos, e é nela que encontramos descanso verdadeiro. Hoje, diante de tantas lutas espirituais, entregamos nas Tuas mãos toda opressão, toda inquietação, todo sentimento de insegurança e medo que tenta dominar o coração do Teu povo. Nós Te pedimos, Pai, que nos revista com Tua armadura, nos capacitando com a couraça da justiça, o capacete da salvação, o escudo da fé e a espada do Espírito, que é a Tua palavra viva. Ó Senhor, nós cremos na força do Salmo 91. Cremos que Tu és aquele que envia os Teus anjos ao nosso redor, para nos guardar em todos os nossos caminhos. Pai, levanta agora guerreiros celestiais ao nosso favor. Anjos que batalham por nós, que lutam em nome do Teu reino, que desfazem os laços ocultos, os pactos malignos, os ataques noturnos e as emboscadas do inimigo. Nenhuma cilada prosperará. Nenhum feitiço, nenhum encantamento, nenhuma oferta feita em nome de demônios terá efeito sobre nós. Nós somos Teus, lavados e comprados pelo sangue do Teu Filho amado, Jesus Cristo. Deus Santo, toca agora nas feridas que foram abertas pelas palavras maldosas.
Muitas vezes, Senhor, as fofocas que ouvimos, as mentiras que lançaram contra nós, as acusações injustas, abriram brechas de dor e de angústia. Mas hoje, nesta oração, nós clamamos por cura. Que o teu bálsamo seja derramado sobre as nossas almas. Que toda mágoa, todo ressentimento, toda tristeza causada por palavras cruéis seja removida agora, substituída pela paz que excede todo entendimento. Tu és aquele que sara os corações quebrantados e cura as feridas da alma. Pai de misericórdia, também intercedemos pelas famílias que têm sofrido ataques por causa da inveja. Quantos lares desfeitos, quantas amizades rompidas, quantos negócios prejudicados porque alguém, movido pelo ciúme e pelo espírito de contenda, se levantou contra a felicidade de outros. Mas em nome de Jesus, declaramos agora que toda obra maligna motivada por inveja seja cortada pela raiz. Que nenhuma tentativa de divisão, nenhum olhar maligno, nenhum desejo impuro prospere contra a nossa casa. Que a harmonia, o amor e a unidade reinem entre nós, protegidos pelo teu Espírito. Senhor, cobre nossos caminhos com tua luz. Toda estrada pela qual andarmos seja iluminada por ti. Onde houver armadilhas escondidas, mostra-nos com clareza. Onde houver ciladas do inimigo, desfaz com tua mão. Pedimos discernimento espiritual, olhos abertos no mundo natural e no mundo espiritual. Que possamos perceber os ataques antes que se concretizem, que sejamos guiados pela sabedoria que vem do alto. Não queremos agir por impulso, nem por medo, mas pela direção do teu Espírito, que nos guia a toda a verdade. Pai amado, consagramos também os nossos sonhos, projetos, planos e conquistas. Sabemos que o inimigo muitas vezes tenta roubar, matar e destruir aquilo que o Senhor nos deu. Mas agora nós blindamos, em oração, cada promessa recebida. Declaramos que nenhuma bênção será tomada, nenhuma porta aberta será fechada, nenhum avanço será interrompido por ações das trevas. Toda tentativa de retrocesso, todo espírito de atraso, de estagnação, de confusão mental, cai por terra agora pelo poder do nome de Jesus. E ainda, Senhor, clamamos por libertação. Onde houver prisões espirituais, que sejam quebradas agora. Onde houver correntes, grilhões, cadeias invisíveis que amarram vidas, que impedem o crescimento, que travam a fé, que paralisam os sonhos, nós ordenamos que se rompam neste momento. Toda maldição hereditária, toda opressão que vem de gerações passadas, todo pacto inconsciente com forças ocultas, nós anulamos agora pela autoridade do sangue de Cristo. Jesus já venceu na cruz e nós tomamos posse dessa vitória. Pai, unge os nossos ouvidos para que não sejamos contaminados pelas palavras de fofoca. Livra-nos de sermos instrumentos de murmuração. Que nossos lábios sejam usados apenas para edificar, para abençoar, para profetizar a vida. E se alguém tem falado de nós em oculto, se há reuniões feitas em segredo para tramar contra a nossa vida, declaramos agora que toda essa trama será desfeita pelo poder do teu Espírito. Toda palavra dita em oculto será revelada à luz. Nada fica escondido diante do teu olhar. Senhor dos exércitos, levanta-te em nosso favor. Seja o nosso juiz, nosso defensor, nosso escudo e proteção. Que a justiça do céu se manifeste sobre nossas causas. Que todo julgamento injusto, toda perseguição, toda calúnia, toda obra mentirosa se converta em livramento. Que o Senhor mude o quadro, mude a situação, transforme o que era acusação em testemunho de vitória. Porque quando o Senhor age, ninguém pode impedir. Deus eterno, nós te louvamos porque a tua fidelidade é escudo e broquel. Tua verdade nos sustenta mesmo nos dias sombrios. Quando tudo parece nos cercar, quando a língua dos que nos invejam tenta nos atingir, quando o veneno das palavras se espalha, nós nos refugiamos em ti, ó Altíssimo. Tu és a nossa rocha firme, o abrigo seguro no tempo da tempestade. Em ti não há variação, nem sombra de mudança. Tu és aquele que vê o oculto, que conhece os corações, que julga com equidade e age com justiça. Senhor, há muitas pessoas sofrendo em silêncio por ataques invisíveis. Opressões espirituais que tiram o sono, dores sem explicação, ambientes pesados, relacionamentos que se desfazem do nada. Mas nós sabemos que não estamos lutando contra carne ou sangue, e sim contra principados e potestades, contra forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Por isso agora, como povo de Deus, nos levantamos em oração e declaramos guerra contra todo espírito de fofoca,
de divisão, de contenda, de traição e de manipulação que tenta operar nas sombras. Que todo espírito que sopra mentiras, que distorce palavras, que cria desconfiança entre irmãos, entre familiares, entre amigos, seja agora desmascarado e lançado fora, em nome de Jesus. Que a luz do teu Espírito Santo revele a verdade, que a justiça prevaleça, e que haja paz onde o inimigo tentou plantar confusão. Nós declaramos: não seremos marionetes nas mãos do mal. Não seremos levados pelo vento da mentira. Estamos firmados na rocha, e nenhuma calúnia terá poder sobre nossas vidas. Ó Senhor, traz discernimento ao teu povo. Quantas vezes o inimigo se disfarça de conselheiro, de amigo, de alguém próximo, e vai lançando sementes de dúvida, de inveja, de julgamento. Mas agora pedimos que o teu Espírito nos revele toda a máscara. Mostra quem está sendo usado para minar nossa fé, nosso foco, nossa comunhão. Dá-nos sabedoria para nos afastar do que nos contamina, coragem para romper com o que nos atrasa e firmeza para andar apenas com quem caminha na luz. Pai, onde houver encantamentos feitos contra nós, palavras lançadas em rituais, oferendas depositadas com intenções malignas, pactos firmados contra nosso nome, que tudo isso seja agora queimado pelo fogo do céu. Nenhuma força demoníaca pode tocar aquele que está coberto pelo sangue de Jesus. Cancelamos agora toda maldição que foi enviada ao nosso nome, à nossa saúde, às nossas finanças, ao nosso casamento, aos nossos filhos. Todo altar erguido em nome do mal contra nós, seja derrubado agora. Toda vela acesa, toda imagem ungida com propósitos de destruição, toda consagração feita em trevas, perca o efeito imediatamente, em nome de Jesus. Senhor, que a autoridade espiritual que nos foi dada por Cristo se manifeste agora em cada palavra desta oração. Que os céus estejam abertos enquanto oramos. Que a atmosfera se transforme ao nosso redor. Que este ambiente seja tomado por tua presença. Que toda perturbação cesse, que toda opressão se dissolva, que toda nuvem pesada desapareça. Onde houver escuridão, haja luz. Onde houver dor, haja consolo. Onde houver ataques, haja proteção triplicada. Deus justo, sabemos que o inimigo observa os passos daqueles que te servem. Ele tenta semear divisões através de olhares invejosos, através de palavras soltas ao vento, através de alianças secretas. Mas a nossa confiança está no Senhor. O Senhor é quem nos guarda quando saímos e quando voltamos. O Senhor é quem nos cerca por todos os lados. Nossos dias estão em tuas mãos, nossos caminhos são dirigidos por ti. E nenhuma obra do inferno poderá impedir o cumprimento dos teus planos em nossas vidas. Pedimos também, Pai, que os nossos lares sejam purificados e blindados espiritualmente. Passa com teu fogo em cada cômodo, em cada canto, em cada detalhe. Que nenhum espírito estranho encontre morada em nossas casas. Se houver objetos consagrados, fotografias amaldiçoadas, presentes enviados com segundas intenções, qualquer item usado como ponto de contato por pessoas invejosas ou praticantes de feitiçaria, que seja revelado, removido e destruído agora. Não queremos nada em nossa casa que não venha de ti. Senhor, cobre-nos com o teu manto. Esconde-nos sob tuas asas. Que sejamos como aquele que, mesmo cercado, não teme, porque confia no Senhor. Que, mesmo em meio a ataques, a nossa fé permaneça firme. Que, mesmo diante da perseguição, sejamos encontrados em paz. Que o nosso testemunho continue sendo luz, mesmo quando tentarem apagá-lo. Porque sabemos que toda língua que se levantar contra nós em juízo, nós a condenaremos. Esta é a herança dos servos do Senhor, e a justiça que vem de ti. Deus Todo-Poderoso, transforma a maldição em bênção. Onde nos amaldiçoaram, que tu nos abençoes em dobro. Onde nos perseguiram, que haja promoção. Onde fomos rejeitados, que sejamos aceitos pelo Senhor. Que cada ataque do inimigo se transforme em degrau para um novo nível espiritual, emocional e material. Usa o mal que intentaram contra nós para manifestar tua glória, como fizeste com José no Egito, como fizeste com Daniel na cova dos leões, como fizeste com Jesus na cruz. Levanta, Senhor, intercessores ao nosso redor. Que esta oração não seja isolada, mas se multiplique em milhares de vozes. Que cada pessoa que orar conosco neste vídeo se torne um soldado da luz, uma sentinela no muro, alguém revestido de poder para resistir no dia mau.
E que juntos, como corpo, como família da fé, sejamos guardados pelo escudo inviolável do teu amor. Pai Celestial, Rei Soberano, Deus de justiça e verdade, neste momento prostramos nossos corações diante de ti com reverência e temor santo. Declaramos que o Senhor é nosso abrigo seguro contra toda palavra maliciosa, todo plano perverso, toda investida das trevas. Reafirmamos, com fé, que nenhum instrumento forjado contra nós prosperará. E toda voz que se levantar em juízo será condenada pela força da tua presença que habita em nós. Tu és o Deus que vela pela nossa integridade e peleja nossas batalhas mesmo quando não enxergamos. Senhor, há pessoas enfrentando batalhas silenciosas, cercadas por olhares que escondem intenção de queda, de destruição, de humilhação. Mas agora, pela autoridade do nome de Jesus, pedimos que cada rosto disfarçado de amizade, mas contaminado por inveja, seja identificado espiritualmente. Que o Senhor nos livre das alianças tóxicas, dos relacionamentos que enfraquecem a nossa fé, dos conselhos que nos afastam do teu propósito. Dá-nos discernimento para reconhecer quem está conosco de coração puro, e quem apenas se aproxima para colher informações e usá-las contra nós. Senhor dos exércitos, sabemos que há palavras lançadas como dardos. Palavras ditas pelas costas, sussurradas em corredores, espalhadas em redes, usadas para ferir, manipular e dividir. Mas teu espírito é mais forte que qualquer boato, e a tua verdade prevalece sobre toda mentira. Por isso, oramos para que toda fofoca seja quebrada agora. Que toda roda de escárnio seja dispersada. Que aqueles que alimentam o mal com a língua, sejam calados pelo peso da tua presença, e que todo intento de difamação se transforme em um testemunho da tua justiça. Pai amado, queremos te pedir proteção especial contra todas as formas de inveja espiritual. Inveja que se camufla de admiração, mas guarda a intenção maligna no coração. Inveja que não aceita ver o crescimento do próximo, que se incomoda com a paz alheia, que se irrita com a felicidade dos outros. Livra-nos, Senhor, desses olhares que observam não com amor, mas com desejo de queda. Que todo sentimento envenenado contra nossas conquistas seja neutralizado agora. Que os nossos dons, talentos, vitórias e progresso estejam sob tua cobertura, imunes a qualquer tentativa de sabotagem. Deus eterno, muitos de teus filhos têm sido vítimas de trabalhos de feitiçaria. Quantos estão adoecendo sem diagnóstico, sofrendo perdas sem explicação, vivendo ciclos de fracasso, confusão e opressão. Mas o teu nome é Torre Forte. Tu és aquele que quebra maldições, que anula encantamentos, que destrói toda influência satânica. Por isso agora, com a autoridade do sangue de Jesus, declaramos: todo feitiço enviado para nós, nossa casa, nossa família, nosso trabalho, seja cancelado. Toda oferenda feita em cruzilhadas, toda invocação feita em oculto, toda palavra consagrada no mundo espiritual para nos atingir, perca agora sua força, desapareça, seja aniquilada em nome de Jesus. Senhor, que toda aliança feita por terceiros contra nós, seja ela verbal, escrita, consagrada ou simbólica, seja desfeita. Toda reunião em centros espirituais para tramar contra nossas vidas, todo uso de fotografia, nome completo, objetos pessoais em rituais, seja agora interceptado pelo fogo consumidor do teu Espírito. Envia os teus anjos de guerra, Pai, para desfazer todos os nós que foram dados contra nós. Onde nossos nomes foram mencionados em círculos de maldição, que ali também se ouça o nome de Jesus ecoando com poder, dissipando as trevas e devolvendo a paz. Deus de justiça, também te pedimos que o teu Espírito Santo se manifeste em nossas palavras. Que não sejamos instrumento de fofoca, de inveja, de julgamento. Purifica nossos lábios, santifica nossa língua, limpa nosso coração de toda raiz de amargura. Que sejamos promotores da paz, que abençoemos aqueles que nos amaldiçoam, que amemos até aqueles que nos perseguem. Dá-nos a graça de caminhar com sabedoria, sem abrir brechas para o inimigo, sem permitir que a mágoa nos corrompa, sem permitir que o veneno do mal nos tire do centro da tua vontade. Senhor, queremos também declarar que não temeremos os terrores da noite, nem a seta que voa de dia, nem a peste que se propaga nas trevas, nem a mortandade que assola ao meio-dia. Porque nós habitamos no esconderijo do Altíssimo e descansamos à sombra do Onipotente. O Senhor é o nosso refúgio, nossa fortaleza, e confiamos plenamente em ti. Mesmo que 1000 caiam ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, nós não seremos atingidos, porque o Senhor dará ordem aos seus anjos ao nosso respeito,
para nos guardar em todos os nossos caminhos. Pai, onde houver espíritos malignos tentando se infiltrar em nossas casas, em nossos pensamentos, em nossos sonhos, em nossos sentimentos, sejam agora expulsos. Que toda opressão que tenta nos sufocar, toda tristeza que aparece sem causa, toda insônia recorrente, todo pensamento de medo, de morte, de fracasso, seja desfeito agora. Que a luz da tua glória encha cada espaço vazio. Que não reste brecha alguma. Que todo espírito que não confessa o nome de Jesus Cristo como Senhor seja lançado fora e nunca mais encontre espaço em nossas vidas. Senhor dos céus e da terra, teu nome é poderoso. Nele está todo domínio, toda soberania, toda autoridade. Por isso nós confiamos que a vitória já está sendo liberada agora. Que as correntes estão sendo quebradas. Que os inimigos ocultos estão sendo envergonhados. Que os perseguidores estão sendo confundidos. Que a verdade está triunfando sobre a mentira. Que a paz está vencendo a perturbação. Que o bem está vencendo o mal. E tudo isso não é por nossa força, mas pelo teu Espírito que opera em nós e por nós. Senhor Deus, agora nos colocamos diante do teu trono com o coração contrito e a alma sedenta da tua presença. Cremos firmemente nas palavras do Salmo 91, que declaram que o Senhor nos livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. E é exatamente isso que invocamos neste momento, o teu livramento sobrenatural contra toda armadilha que tem sido preparada em silêncio, contra toda estratégia oculta, contra todo plano articulado nas sombras para nos atingir. Pai, sabemos que há inimigos invisíveis trabalhando contra nós, pessoas usadas pelas trevas que tramam, conspiram e articulam ciladas, lançando palavras sorrateiras, falsas acusações, manipulações que tentam contaminar nossa imagem, nossa paz, nossa integridade. Mas a tua palavra é viva e eficaz, mais penetrante do que espada de 2 gumes. Que essa palavra vá agora até os bastidores da maldade e desfaça tudo que foi costurado contra nossas vidas. Que o véu da mentira seja rasgado. Que a verdade venha à tona. Que os ímpios que se levantam com calúnia sejam silenciados pelo peso da tua justiça. Senhor dos céus, guarda nossa mente de pensamentos contaminados por fofocas. Quantas vezes, sem perceber, damos ouvidos a vozes que plantam dúvida, que distorcem intenções, que incitam o julgamento. Mas nós te pedimos, sela os nossos ouvidos, Senhor. Fecha os canais por onde o veneno da divisão tenta entrar. Dá-nos espírito de discernimento para saber o que vem de ti e o que é armadilha do inimigo. Não queremos fazer parte da rede de destruição. Queremos ser fonte de cura, restauradores de pontes, portadores da paz. Deus fiel, também oramos pelos ambientes que frequentamos. Se há locais de trabalho, ministérios, grupos sociais ou até mesmo familiares que têm sido tomados por inveja, competição desleal, mentiras e intrigas, que o Senhor derrame agora teu bálsamo de purificação. Que teu Espírito passe nesses lugares como vento impetuoso, dissipando as trevas, derrubando tronos erguidos por vaidade, quebrando estruturas espirituais alimentadas por orgulho e rebelião. Onde há raiz de contenda, que haja reconciliação. Onde há espírito de divisão, que venha unidade. Onde há feitiçaria sendo praticada disfarçadamente, que seja agora desmascarada e destruída. Pai, há corações que estão machucados por palavras que nunca foram desmentidas. Pessoas que ouviram mentiras sobre nós e nunca souberam a verdade. Pessoas que foram manipuladas e se afastaram. Por isso, te pedimos, restaura aquilo que foi ferido injustamente. Traz de volta relacionamentos sinceros que foram rompidos por interferência do mal. E afasta de nós todo laço disfarçado de afeto, toda proximidade que serve apenas de ponte para o inimigo agir. Que nenhuma amizade seja mantida por conveniência, mas somente por aliança sincera diante de ti. Senhor, repreendemos agora toda presença maligna que age nas sombras, espíritos familiares que observam nossas fraquezas para nos atacar nos momentos de vulnerabilidade. Espíritos de confusão que tentam criar atrito entre nós e aqueles que amamos. Espíritos de sedução que tentam desviar nossos caminhos. Espíritos de encantamento, inveja, controle mental, manipulação emocional e destruição espiritual, sejam agora amarrados, expulsos e enviados ao abismo, sem retorno, em nome de Jesus. Declaramos que nossa casa está cercada de anjos. Nossos filhos estão protegidos por uma muralha espiritual.
Nossos relacionamentos estão guardados pelo selo do sangue do Cordeiro. Nenhuma praga espiritual entrará por nossas portas. Nenhum olhar invejoso encontrará brecha. Nenhuma energia negativa permanecerá. Toda perturbação vinda de trabalhos ocultos, despachos lançados em encruzilhadas, consagrações feitas com nosso nome, seja desfeita agora, pela autoridade do nome de Jesus Cristo. Deus da verdade, fortalece nosso espírito para resistirmos nos dias maus. Que não nos deixemos abater por palavras lançadas contra nós. Que não fiquemos ansiosos com os rumores que circulam ao nosso respeito. Que nossa identidade não seja moldada pelas opiniões dos outros, mas pelo que o Senhor diz a nosso respeito. Somos filhos comprados por alto preço. Somos herança real, escolhidos antes da fundação do mundo. E ninguém pode apagar o selo do Espírito sobre nós. Pai, também clamamos para que toda atmosfera espiritual pesada se quebre agora. Se houver presença de espíritos que se alimentam de discórdia, de ciúmes, de raiva e mágoa, que sejam arrancados do nosso meio. Que teu Espírito Santo ocupe cada espaço com alegria, com mansidão, com domínio próprio, com perdão e amor verdadeiro. Que nenhuma influência externa seja capaz de roubar a nossa comunhão contigo. Que sejamos cheios do Espírito todos os dias, alimentando nossa alma com tua palavra, e revestidos com toda a armadura de Deus. Revestidos com a couraça da justiça, com o capacete da salvação, com o escudo da fé, com o cinturão da verdade, com as sandálias da preparação do Evangelho da paz e com a espada do Espírito, que é a tua palavra, marchamos agora contra todos os poderes do inferno. Declaramos que nenhum espírito enviado para observar nossos passos, sugar nossas forças, atrasar nossas conquistas ou nos paralisar em medo permanecerá. Toda ação demoníaca será paralisada. Toda seta lançada cairá por terra. Toda maldição voltará ao remetente sem força, esvaziada, porque em Cristo somos mais que vencedores. Deus eterno, agradecemos porque sabemos que enquanto oramos, o céu se move em nosso favor. Teus anjos estão agindo. Teu fogo está purificando. Teu Espírito está habitando. Teu nome está sendo glorificado. Cremos que toda maldade será revertida. Que toda perseguição se tornará testemunho. Que toda lágrima plantada em oração se transformará em colheita de honra e vitória. E te daremos toda a glória, não por causa de nossas obras, mas pela tua graça infinita. Pai amado, nos colocamos diante de ti mais uma vez, com o coração entregue, com a alma rendida, buscando em ti refúgio e direção. Sabemos que estamos vivendo dias de intensas batalhas espirituais, em que a inveja se disfarça de elogio, em que palavras são usadas como armas e em que o inimigo age em silêncio, tentando atingir os que se escondem em ti. Mas nós proclamamos com ousadia: não seremos tocados. Somos guardados sob tuas asas. Estamos abrigados no esconderijo do Altíssimo e seguros à sombra do Onipotente. Senhor, a tua fidelidade é escudo e broquel. É proteção contra todo ataque que não vemos, contra toda energia maliciosa que nos rodeia, contra todo pensamento contrário que se ergue contra o teu propósito em nós. Pedimos agora que o teu Espírito vá diante de nós, endireitando os caminhos tortuosos, expondo os que tramam pelas costas, desmantelando as rodas de zombadores, confundindo os que se levantam em julgamento. Que tudo que foi levantado contra a nossa vida em segredo seja desfeito em público pela tua justiça. Clamamos agora, ó Deus, contra as sementes do mal que foram plantadas em corações alheios por meio de fofocas e distorções. Quantas vezes palavras mentirosas, torcidas e mal intencionadas são usadas para descredibilizar, afastar, dividir. Mas a tua palavra é clara, não há nada oculto que não venha a ser revelado. Por isso, suplicamos que tudo que foi feito para destruir nossa reputação, minar nossa autoridade espiritual ou enfraquecer relacionamentos sinceros, venha à luz e seja desmascarado, não para humilhação dos outros, mas para a exaltação da tua verdade. Deus que sonda corações, livra-nos também da inveja velada, da maldade silenciosa que se esconde em abraços fingidos, em sorrisos forçados, em amizades manipuladoras. Dá-nos discernimento para reconhecer quem se aproxima com intenções impuras, quem deseja apenas sugar nossa força, colher nossos segredos, copiar nossos caminhos e depois tentar nos destruir. Que toda ação movida por ciúmes e vaidade seja neutralizada. Que todo espírito de comparação que tenta nos roubar a paz seja silenciado. Que a nossa identidade em ti seja sólida, inabalável, segura,
protegida contra toda tentativa de sabotagem emocional ou espiritual. Pai Santo, sabemos que existem aqueles que consultam fontes malignas em busca de poder, que usam o ocultismo para tentar manipular o destino dos teus filhos. Mas nós, Senhor, confiamos em Ti, o Deus vivo, o único que tem poder real e absoluto. Por isso, em nome de Jesus, nós agora anulamos todas as palavras lançadas em rituais, todas as invocações feitas em nosso nome, todas as maldições hereditárias, encantamentos, orações contrárias, consagrações satânicas, trabalhos enterrados, objetos consagrados, linhas cruzadas, bonecos representando nossa imagem, qualquer ação do inferno, tudo isso agora perde sua força. É lançado ao chão e queimado pelo fogo do teu Espírito. Senhor, quebra também os laços invisíveis. Há quem tente nos prender com olhares carregados de inveja, com julgamentos constantes, com acusações sutis. Mas o Senhor é o nosso defensor. Tu és o juiz justo, que não se deixa enganar pelas aparências. Que o teu julgamento prevaleça, que a tua luz revele a verdade. Que toda palavra injusta dita contra nós volte ao pó. Que todo ataque espiritual seja transformado em bênção. Que todo veneno lançado contra nós seja neutralizado pela tua presença que nos envolve como muralha de fogo. Espírito Santo, nos reveste com o óleo da unção que despedaça o jugo. Que nenhuma palavra contrária penetre nossa alma. Que sejamos impermeáveis ao ódio, à difamação, ao desprezo. Que o escudo da fé esteja sempre erguido, protegendo nossos pensamentos, sentimentos, emoções. Que a nossa boca não se contamine com retaliação, mas que nossas palavras sejam instrumentos de paz. Que não devolvamos mal com mal, mas que permaneçamos firmes, confiando que a vingança pertence ao Senhor, que retribui cada um conforme suas obras. Deus de fogo consumidor, purifica nossos caminhos. Se em algum momento fomos atingidos por dardos inflamados da inveja, se fomos contaminados por amizades perigosas, se abrimos portas sem perceber para a opressão espiritual entrar, agora te pedimos, fecha cada brecha. Tira todo o peso invisível. Remove toda a opressão acumulada. Que haja libertação onde havia prisão. Que haja descanso onde havia perturbação. Que haja riso onde havia choro. Que o Espírito Santo encha cada ambiente que frequentamos e que onde colocarmos a planta dos nossos pés, a tua presença vá conosco. Senhor, também intercedemos agora por todos os que foram vítimas de calúnia, de maldições verbais, de trabalhos de macumbaria, de perseguições silenciosas. Que essas pessoas sejam alcançadas por tua justiça e misericórdia. Que a libertação que invocamos para nós se estenda àqueles que vivem cercados por ataques que não compreendem. Que o teu poder se manifeste nas casas, nas famílias, nos casamentos, nas finanças, nos ministérios. Que tudo que foi contaminado por palavras de maldição, inveja ou feitiçaria, seja agora restaurado pela tua mão. E pedimos também, Senhor, guarda o nosso sono. Quantos têm sido atacados durante a noite, através de pesadelos, insônia, opressão noturna, visitas malignas, paralisia do sono, sons inexplicáveis. Mas nós declaramos que o nosso descanso está sob tua autoridade. Que enquanto dormimos, teus anjos acampem ao redor do nosso lar. Que nenhum espírito imundo possa se aproximar. Que cada quarto, cada parede, cada canto da nossa casa seja consagrado ao Senhor. Que nenhuma perturbação nos atinja, mas que descansemos em paz, embalados pela tua presença. Porque aos teus anjos o Senhor dará ordens ao nosso respeito, para nos guardarem em todos os nossos caminhos. Eles nos sustentarão em suas mãos, para que não tropecemos em pedra alguma. E nós pisaremos o leão e a serpente. Porque colocamos a nossa confiança em ti, o Senhor nos livrará. Porque conhecemos o teu nome, o Senhor nos exaltará. Porque invocamos a ti, o Senhor nos responderá. E em meio à angústia, o Senhor estará conosco, nos livrará e nos glorificará. Pai Celestial, rendemos novamente o nosso ser diante de ti. Não há outro nome em que confiamos, não há outra rocha em que nos apoiamos, senão no nome glorioso do Senhor dos Exércitos. Nos tempos de aflição, quando palavras maliciosas são lançadas como dardos, quando os olhares cheios de ciúmes e julgamentos tentam nos intimidar, quando as obras das trevas se levantam com força para nos calar e parar, é o teu esconderijo, ó Altíssimo, que nos recebe e nos cobre. Cremos que ao nos abrigarmos debaixo das tuas asas,
encontramos abrigo seguro e paz que excede todo o entendimento. Senhor, há forças que se movimentam no invisível, preparando laços, reunindo informações, arquitetando situações para envergonhar os teus filhos. Mas declaramos neste momento, pela autoridade do sangue do Cordeiro, que nenhuma dessas armadilhas prosperará. Toda conversa secreta, toda reunião para nos denegrir, toda tentativa de manchar nossa trajetória ou interromper nossos projetos está agora sendo frustrada pelos céus. O Senhor desmonta o conselho dos ímpios, dispersa a multidão que se levanta em unidade maligna, e confunde aqueles que conspiram contra os justos. Tu és o Deus que conhece as intenções mais ocultas, que pesa os corações na balança da justiça. E por isso clamamos: se há algo em nós que dá legalidade ao inimigo, mostra-nos, corrige-nos, transforma-nos. Mas se há acusações injustas, se há palavras lançadas com maldade, se há difamação sendo espalhada, que tudo isso caia por terra e não encontre terreno fértil para prosperar. Que toda fofoca desapareça como névoa ao nascer do sol. Que toda distorção seja silenciada pela tua verdade. Que toda língua mentirosa seja confrontada pelo teu Espírito. Senhor, nós sabemos que há pessoas que desejam o que temos, mas não compreendem o preço que pagamos. Desejam a nossa luz, mas rejeitam o caminho de renúncia que trilhamos. E por isso se abrem para sentimentos de inveja, de crítica constante, de zombaria. Mas te pedimos, protege-nos desses olhos que secam, dessas palavras que murcham, dessas presenças que contaminam. Fecha as portas que dão acesso à nossa intimidade para aqueles que vêm apenas para sugar e destruir. E fortalece nosso espírito para não nos ferirmos com o veneno que é lançado de forma disfarçada. Pai, sabemos também que muitos recorrem a práticas ocultas, a rituais de dominação e feitiçaria, tentando manipular caminhos, fechar portas, causar confusão e atraso. Mas declaramos que nossa vida está selada com o sangue de Jesus. Nada pode tocar aqueles que vivem sob a cobertura do Altíssimo. Se tentarem nos prender com correntes espirituais, que sejam quebradas agora. Se acenderam velas com nossos nomes, que se apaguem. Se invocaram entidades contra nós, que sejam silenciadas. Se enterraram objetos consagrados para impedir nosso avanço, que sejam descobertos e anulados, em nome de Jesus. Clamamos também por libertação nos relacionamentos. Senhor, há vínculos afetivos e familiares que foram envenenados por palavras distorcidas, por mentiras plantadas em momentos estratégicos, por intrigas feitas por terceiros que não suportam ver a harmonia e o amor. Que essas amarras espirituais sejam rompidas. Que o teu Espírito passe nesses lares, entre irmãos, entre pais e filhos, entre amigos, entre casais, e traga reconciliação onde houver mágoa. Que o que foi destruído por fofoca e calúnia seja restaurado por tua mão poderosa. Pedimos também por blindagem emocional. Quantos estão fragilizados, vulneráveis, sem força para reagir às perseguições silenciosas, aos olhares maldosos, aos ataques verbais disfarçados de brincadeira, aos gestos hostis no ambiente de trabalho ou até mesmo dentro da igreja. Mas o Senhor é o nosso escudo. Que a nossa mente esteja protegida contra a sugestão do mal, contra as palavras de desânimo, contra as insinuações que querem nos desestabilizar. Que o nosso coração seja firme, não governado por emoções, mas pela certeza da tua presença e da tua fidelidade. Senhor, cobre-nos com a armadura espiritual completa. Coloca o capacete da salvação para proteger nossos pensamentos. Coloca a couraça da justiça para nos livrar da acusação injusta. Coloca o cinturão da verdade para que não sejamos seduzidos por palavras bonitas, mas venenosas. Coloca as sandálias da paz para que andemos firmes, mesmo quando o caminho for árido. Coloca o escudo da fé para que nenhuma seta inflamável penetre nossa alma. E coloca em nossas mãos a espada do Espírito, que é a tua palavra viva, para que possamos resistir ao mal com autoridade. Nós declaramos, com fé e convicção, que nenhuma obra forjada contra nós prosperará. Toda língua que se levantar em juízo será condenada. Toda palavra de desonra cairá. Toda acusação mentirosa será envergonhada. Toda tentativa de envergonhar os teus filhos será revertida em honra, para que o teu nome seja glorificado. Aqueles que tentaram nos derrubar, verão o Senhor nos levantar. Aqueles que espalharam mentiras, verão a verdade ser exaltada. Aqueles que se alegraram com a nossa dor, verão a tua mão nos consolar e nos fazer triunfar. E ainda oramos, Pai,
por aqueles que nos perseguem. Mesmo que inconscientemente, mesmo que movidos por feridas, por ciúmes, por ignorância espiritual. Que eles sejam libertos do engano. Que conheçam o amor verdadeiro. Que sejam alcançados pela tua graça. Que deixem de ser instrumentos do mal para se tornarem instrumentos da tua luz. Pois sabemos que a batalha não é contra carne ou sangue, mas contra principados e potestades. E o Senhor tem poder para salvar até os que hoje são nossos opositores. Senhor, protege os nossos sonhos, protege os nossos projetos, protege os nossos passos. Que nenhuma armadilha de palavras, nenhuma contaminação espiritual, nenhuma oração contrária consiga atingir o plano que o Senhor tem para nós. Que os céus continuem abertos sobre nossa vida. Que os ventos da tua direção soprem constantemente. Que a unção não seque. Que a nossa fé não esfrie. Que a nossa autoridade cresça, mesmo em meio às lutas. Que a nossa vida continue sendo um testemunho vivo da tua fidelidade, poder e proteção. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte de toda proteção e refúgio seguro, voltamos a nos apresentar diante de ti, cheios de confiança e reverência. Sabemos que este mundo está cheio de armadilhas e que o inimigo não descansa, buscando como leão que ruge para nos devorar. Por isso, não queremos andar desprevenidos, mas revestidos da tua armadura, guardados pela tua mão firme e amorosa. Clamamos agora para que cada palavra de maldição, cada intenção oculta de prejudicar, cada projeto maligno que foi lançado contra nós seja desfeito com o sopro da tua verdade. Pai, ajuda-nos a permanecer firmes em meio às tempestades espirituais. Quando a fofoca tenta semear discórdia em nossos ambientes, quando as línguas maldosas querem destruir a reputação que com tanto esforço construímos, lembra-nos de que o Senhor é nosso advogado e defensor. Que não nos deixemos levar pelo ódio ou pelo desejo de vingança, mas que nossa reação seja guiada pela sabedoria do alto e pelo amor que supera toda compreensão. Que a paz de Cristo reine em nosso coração, para que as provocações não tenham poder sobre nós. Senhor, pedimos que desarmes os planos da inveja que se manifestam em olhares, comentários, atitudes dissimuladas e rivalidades disfarçadas. Que o teu Espírito Santo nos ensine a discernir o que é mal intencionado, a resistir ao sentimento de competição destrutiva e a permanecer firmes na alegria que vem de ti. Que a verdadeira humildade habite em nosso ser, impedindo que nos deixemos contagiar pelo veneno da comparação e que sejamos agentes de bênção e encorajamento para aqueles que nos cercam. Deus de poder e justiça, manifestamos nossa autoridade em teu nome contra as obras das trevas que se levantam contra nós. Que toda feitiçaria, todo encantamento, toda magia negra, todo trabalho de ocultismo dirigido contra nossa vida sejam anulados. Que os inimigos invisíveis, que se escondem em sombras e utilizam artifícios ocultos, sejam agora desmascarados e repelidos pelo fogo do Espírito Santo. Que as correntes espirituais sejam quebradas, as portas fechadas para o mal e os anjos do Senhor estejam ao nosso redor, formando um círculo impenetrável de proteção. Pai, clamamos por uma restauração completa das áreas que foram afetadas pelas ações maliciosas. Restaura nosso espírito, nossa mente e nosso corpo, que por vezes são feridos pelas palavras maldosas e pelas armadilhas do inimigo. Que o teu poder restaure aquilo que foi perdido, quebre toda opressão, cure as feridas emocionais e espirituais e traga nova vida onde havia desânimo e tristeza. Que possamos caminhar renovados, fortalecidos e cheios do teu Espírito, irradiando a tua luz em todas as áreas da nossa existência. Senhor, guarda nosso sono. Livra-nos de toda perturbação noturna, de ataques espirituais que visam roubar nosso descanso e nossa paz. Que a tua presença seja como um escudo invisível sobre nossos lares, protegendo cada canto, cada família, cada membro contra qualquer manifestação de maldade espiritual. Que, ao fecharmos os olhos para descansar, nossos sonhos sejam guiados pelo teu Espírito e que acordemos revigorados, prontos para enfrentar as batalhas diárias com a força que vem de ti. Deus, protege nosso testemunho. Em um mundo onde a mentira e a difamação são usadas para destruir reputações, ajuda-nos a manter a integridade e a pureza, para que ninguém possa lançar falsos testemunhos contra nós. Que a justiça divina prevaleça e que aqueles que falam contra nós sem causa sejam confrontados pela tua verdade. Que o teu nome seja glorificado em meio a toda perseguição, e que nossas vidas sejam um farol de esperança e fé para os que nos observam. Senhor, fortalece nossa fé. Nos momentos em que nos sentimos fracos, perseguidos e incompreendidos,
renova em nós a certeza de que Tu és o nosso escudo. Que não nos deixemos abater pelas mentiras, pela rejeição ou pelo sofrimento, mas que nos levantemos com coragem, sabendo que a batalha já foi vencida por Cristo na cruz. Que a nossa confiança no Senhor seja inabalável, mesmo quando tudo ao nosso redor parecer desmoronar. Neste momento, declaramos que somos protegidos pela Tua promessa, que habitar no esconderijo do Altíssimo é estar seguro sob a sombra do Onipotente. Que nenhuma arma forjada contra nós prospere, que nenhum espírito maligno tenha domínio, que nenhuma palavra de maldição tenha poder sobre nossa vida. Pois o Senhor é a nossa fortaleza, o nosso refúgio seguro, o nosso escudo infalível. Pai, clamamos também por todos aqueles que sofrem com a fofoca, a inveja, a feitiçaria e os ataques espirituais neste momento. Que o Teu poder alcance cada um, que a Tua luz penetre nas trevas, que a Tua justiça seja manifesta em suas vidas. Que eles encontrem em Ti o mesmo refúgio seguro que buscamos, e que sejam fortalecidos para permanecer firmes na fé, na esperança e no amor. Que a graça e a paz do Senhor Jesus estejam sobre nós, guiando-nos, protegendo-nos e nos conduzindo em vitória sobre todo o mal. Que possamos sempre lembrar que, embora a luta seja grande, maior é o que está conosco. Senhor Deus, fonte inesgotável de amor e fortaleza, nos achegamos ao Teu trono com humildade e fé, certos de que és o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Em meio às armadilhas do inimigo, nós nos escondemos em Ti, confiando que as forças das trevas não prevalecerão contra aqueles que têm o Senhor como seu protetor. Neste momento, levantamos uma barreira espiritual em nome de Jesus, declarando que somos cobertos pela Tua sombra poderosa, que nenhuma palavra maldosa tenha efeito, que nenhuma inveja nos derrube e que nenhuma feitiçaria nos alcance. Pai, em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, rogo que toda palavra lançada para nos destruir seja revertida. Que toda fofoca que tenta semear discórdia e confusão se torne uma semente de paz e reconciliação. Que as línguas que falam mal se calem e que a verdade prevaleça em nossos relacionamentos e em nossas comunidades. Que a confusão dê lugar à clareza, que a mentira dê lugar à verdade, e que o amor vença onde antes havia o desejo de dividir e destruir. Senhor, sabemos que a inveja é uma das mais perigosas ciladas, pois ela corrói silenciosamente a alma e abre portas para a amargura e a discórdia. Por isso, clamamos para que o Senhor feche essas portas em nossos corações e nas vidas daqueles que nos cercam. Que o Espírito Santo instile compaixão, generosidade e alegria verdadeira, dissipando toda sombra de inveja, rivalidade e egoísmo. Que possamos nos alegrar com as conquistas alheias como se fossem nossas, e que a comunhão de amor e apoio seja uma marca em nosso meio. Deus poderoso, declaramos que todo trabalho de feitiçaria, todo ritual, toda maldição lançada contra nós e contra nossas famílias sejam agora anulados pelo poder do sangue de Jesus. Que as cadeias espirituais se rompam, que as portas abertas pelo inimigo sejam fechadas com chave de ouro, que toda obra maligna seja transformada em nada, e que a liberdade conquistada por Cristo seja manifesto em nossas vidas. Que os anjos do Senhor acampem ao nosso redor para nos proteger de toda cilada, de todo golpe traiçoeiro, de toda armadilha invisível. Pai, pedimos que renoves as forças daqueles que estão cansados da luta, que sentem o peso da perseguição, da injustiça e da opressão. Que o Teu Espírito venha como um vento renovador, trazendo esperança, coragem e paz para os corações aflitos. Que cada lágrima derramada em silêncio seja enxugada pela Tua misericórdia, e que a alegria da salvação se manifeste intensamente, dando-nos ânimo para prosseguir firmes na caminhada. Senhor, nos protegemos na promessa do Salmo 91, onde está escrito que nenhum mal nos sucederá, nem praga alguma chegará à nossa tenda. Por isso, declaramos que as doenças espirituais, emocionais e físicas não terão lugar em nossa vida. Que os ataques do inimigo contra nossa mente e emoções sejam frustrados. Que a nossa saúde seja restaurada e fortalecida, e que a nossa alma seja nutrida pela Tua presença constante. Deus de paz, pedimos também proteção para os nossos lares, para os nossos familiares e amigos. Que nenhum espírito maligno entre nas nossas casas, que nenhuma palavra maldosa seja ouvida em nossos círculos. Que a comunhão e o amor sejam abundantes em cada ambiente, afastando todo espírito de contenda, inveja ou fofoca. Que as paredes das nossas casas sejam guardadas pelos Teus anjos e que a Tua presença seja sentida em cada cômodo, tornando nossos lares verdadeiros santuários de paz e segurança. Senhor, fortalece-nos para permanecermos firmes em meio às batalhas espirituais. Que possamos vestir a armadura completa,
erguendo o escudo da fé, brandindo a espada do Espírito, que é a tua palavra. Que a nossa fé não vacile diante das dificuldades, que nossa esperança permaneça viva e que o amor continue sendo a força que nos une e sustenta. Que, mesmo quando cercados por falsidades e ataques, possamos brilhar como luzes neste mundo, testemunhando o teu poder e a tua fidelidade. Pai, clamamos para que todo espírito maligno que tenta se levantar contra nós seja lançado por terra, que suas intenções sejam frustradas e que sua influência seja anulada. Que a luz do teu Espírito brilhe intensamente em nossas vidas, dissipando todas as trevas, trazendo liberdade, restauração e vitória. Que sejamos sempre guardados, protegidos e guiados pelo teu amor infinito. Dá-nos, Senhor, a graça de perdoar aqueles que nos perseguem, que falam mal e que nos desejam o mal, para que não sejamos tomados pelo ódio ou pela amargura, mas que possamos refletir a tua misericórdia e graça. Que o perdão seja um escudo que nos protege e um caminho para nossa própria libertação, permitindo que a tua paz habite plenamente em nosso coração. Que o Senhor nos conduza em vitória, dando-nos sabedoria para discernir as armadilhas do inimigo, força para resistir às tentações e coragem para permanecermos firmes na fé. Que possamos ser faróis de luz em meio às trevas, instrumentos de paz e agentes do teu reino aqui na terra. Pai amado e soberano, nos achegamos ao teu trono de graça com corações cheios de esperança, pois sabemos que tu és o nosso refúgio seguro em tempos de tribulação. Agradecemos porque em ti encontramos abrigo contra toda maldade, contra o veneno das palavras falsas, contra o mal que se esconde nos olhares invejosos e contra as ciladas espirituais que o inimigo tenta colocar em nosso caminho. Clamamos para que a tua mão poderosa esteja sobre nós, cobrindo-nos com a tua proteção impenetrável, protegendo cada pensamento, cada palavra, cada ação. Senhor, fortalece nossa alma para que não sejamos abalados pelas falsas acusações que surgem como tempestades inesperadas. Que a fofoca, essa arma sutil que fere silenciosamente, seja desfeita diante da tua justiça. Que toda palavra lançada para nos diminuir, para semear dúvidas, para gerar divisões, seja transformada em testemunho de vitória e superação. Que o teu Espírito Santo nos encha de sabedoria para responder com amor, discernimento para não nos envolvermos em discussões inúteis, e paciência para esperar pelo tempo certo da tua intervenção. Deus de misericórdia, afastamos de nossa vida a inveja que corrói os corações e destrói relacionamentos. Livra-nos de olhar para os outros com olhos de comparação e cobiça, ensinando-nos a nos alegrar com as conquistas dos nossos irmãos como se fossem nossas próprias. Que o Senhor transforme qualquer semente de inveja que possa estar em nós em gratidão e contentamento, e que possamos irradiar essa alegria para aqueles que convivem conosco, sendo fontes de paz e edificação. Pai, declaramos que nenhuma obra de feitiçaria, nenhum pacto das trevas, nenhuma maldição lançada contra nós tenha poder de nos alcançar. Que o sangue de Jesus, derramado na cruz, seja o escudo que nos protege contra todas essas forças malignas. Que as correntes invisíveis que tentam prender nossas vidas sejam quebradas agora, que as portas abertas para o inimigo sejam seladas com a autoridade do nome de Jesus. Que os anjos do Senhor sejam enviados para acampar ao nosso redor, guardando-nos de todo o mal, defendendo-nos de cada ataque espiritual. Deus forte, pedimos que restaure a paz onde houver confusão causada por fofoca e intriga. Que as palavras que ferem sejam substituídas por palavras de vida e cura. Que as relações destruídas por mal-entendidos e ciúmes sejam restauradas pelo teu amor restaurador. Que em cada ambiente onde formos, o teu Espírito Santo promova unidade, amor e respeito mútuo, afastando todo espírito de divisão e contenda. Senhor, fortalece nosso espírito para suportar as provações e perseguições que enfrentamos, sabendo que tu estás conosco em todos os momentos. Que a nossa fé seja como uma muralha inabalável, que nada neste mundo pode derrubar. Que as dúvidas e os medos sejam dissipados pela luz da tua presença, e que possamos caminhar confiantes, sabendo que o Senhor é nosso escudo e proteção. Pai de amor, pedimos que a tua proteção alcance não só a nós, mas também nossas famílias, amigos e toda a nossa comunidade. Que ninguém seja vítima dos ataques do inimigo, que todos estejam cobertos pela tua graça e pela tua força. Que o Senhor mantenha nossos lares livres de toda influência maligna, que a paz reine em nossos corações e que o amor prevaleça em todos os relacionamentos. Deus da justiça, clamamos que toda acusação falsa contra nós seja desmascarada, que a verdade venha à tona e que a justiça do Senhor prevaleça. Que aqueles que espalham mentiras sejam confrontados pela tua luz, e que suas intenções sejam frustradas.
Que a glória do Senhor brilhe através das nossas vidas, mostrando a todos que a verdade e o amor são os fundamentos da nossa caminhada. Senhor, dá-nos um coração sensível ao Teu Espírito, para que possamos reconhecer as armadilhas do inimigo antes que nos atinjam. Que possamos estar sempre atentos e vigilantes, revestidos da armadura de Deus, prontos para resistir com firmeza a todo ataque espiritual. Que a nossa palavra seja instrumento de bênção e não de maldição, e que possamos ser faróis que guiam outros para a Tua luz. Pai, ensinai-nos a perdoar aqueles que nos fazem mal, para que o perdão seja um escudo que nos protege e um caminho para nossa própria libertação. Que o amor seja maior que o ódio, que a misericórdia supere a amargura, e que a paz do Senhor Jesus habite abundantemente em nosso coração. Senhor, clamamos por libertação para todos os que se encontram presos pelas artimanhas da fofoca, da inveja, da feitiçaria e dos espíritos malignos. Que o Teu poder transforme vidas, cure feridas, restaure sonhos e renove esperanças. Que a Tua glória seja manifestada em meio às lutas, e que a vitória seja uma constante em nossas vidas. Que possamos sempre lembrar que, habitando no esconderijo do Altíssimo, estaremos seguros, protegidos e guardados por aquele que é o nosso Deus, nosso escudo e nossa fortaleza. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, guarde o nosso coração e a nossa mente em Cristo Jesus, e que possamos viver cada dia na plenitude da Tua proteção e do Teu amor. Senhor Deus, nosso refúgio eterno, chegamos diante de Ti com a certeza de que em Ti encontramos proteção inabalável. Tu és o escudo que nos cobre e nos sustenta quando as forças do mal tentam nos derrubar. Em meio às batalhas invisíveis que enfrentamos diariamente, clamamos para que o Teu poder desça sobre nós como uma muralha impenetrável, defendendo-nos contra toda arma forjada pelas mãos do inimigo, contra toda língua mentirosa que se levanta contra nós. Pai, diante das insídias da fofoca, pedimos que o Senhor nos envolva em um manto de silêncio santo, onde as palavras maldosas não possam nos atingir. Que o Teu Espírito Santo controle nossas línguas para que não sejamos cúmplices da difamação, e que a paz de Cristo guarde nossos corações para que não sejamos movidos à retaliação ou amargura. Que a verdade prevaleça sobre toda mentira, e que o Teu amor transforme o ambiente onde há discórdia, trazendo reconciliação e cura. Deus da justiça, reconhecemos que a inveja é uma armadilha do inimigo para roubar a nossa alegria e destruir nossos relacionamentos. Rogamos que o Senhor nos dê olhos para enxergar com o coração, que a gratidão seja nossa resposta diante das conquistas dos outros, e que a humildade guie nossos passos. Que a inveja que porventura rondar nosso espírito seja expulsa pela força do Teu amor, e que possamos ser exemplos vivos da generosidade e da bondade de Cristo. Senhor dos exércitos, diante das forças ocultas que se levantam contra nós em feitiçarias, encantamentos e maldições, clamamos pela Tua intervenção sobrenatural. Que o sangue de Jesus seja como um selo poderoso que anula toda a obra das trevas, que as cadeias espirituais sejam quebradas, e que a luz da Tua glória ilumine toda a escuridão. Que os anjos guerreiros do Senhor estejam acampados ao nosso redor, prontos para repelir qualquer ataque invisível, protegendo nossas vidas, nossos sonhos e nossa família. Pai, pedimos que fortaleças nosso espírito para resistir às tentações e ataques do inimigo, especialmente quando se manifestam através do medo, da dúvida e da ansiedade. Que possamos nos firmar na certeza da Tua palavra, que nos assegura que não seremos derrotados, pois Tu és o nosso escudo e nossa fortaleza. Renova nossa mente para que pensemos como filhos e filhas do Deus Altíssimo, livres do jugo do medo e revestidos da coragem que vem do céu. Deus de paz, pedimos que a Tua presença inunde nossas casas e ambientes de trabalho, expulsando qualquer espírito maligno que queira se infiltrar e semear contenda ou maldade. Que cada lar seja um santuário onde a paz de Cristo reina soberana, onde o amor e a compreensão prevalecem, e onde nenhum mal possa encontrar terreno para agir. Que os lares sejam protegidos como fortalezas espirituais, guardados pela Tua poderosa mão. Senhor, pedimos que a Tua proteção alcance nossos pensamentos e emoções, especialmente quando somos atingidos por palavras falsas, acusações injustas ou traições. Que a Tua verdade se grave profundamente em nossa mente, afastando o veneno da dúvida e do desânimo. Que a esperança seja nosso escudo, a fé nosso capacete, e que possamos erguer a espada do Espírito, que é a Tua palavra, para combater toda falsidade que tenta nos atingir. Pai, protege nossas amizades e relacionamentos para que a inveja e a fofoca não encontrem lugar entre nós. Que sejamos um só corpo, unidos pelo amor e pela fé, fortalecidos pelo desejo de ver o outro prosperar. Que a sinceridade e a transparência sejam a base das nossas comunicações,
e que o teu Espírito Santo seja o guia que nos leva a agir com justiça, misericórdia e humildade. Senhor, em meio às lutas espirituais que enfrentamos, renova nossa esperança e nossa confiança em Ti. Que possamos lembrar sempre que Tu és o Deus que nunca nos abandona, que nos sustenta e que luta por nós. Que a certeza da Tua proteção nos encha de paz, mesmo quando as circunstâncias parecem contrárias. Que sejamos testemunhas vivas do Teu poder e da Tua fidelidade, proclamando que, em Ti, somos mais que vencedores. Deus Todo-Poderoso, rogamos que a Tua presença seja um escudo invisível que nos cobre dia e noite, que nos proteja dos ataques malignos e nos fortaleça para caminhar na luz. Que o Teu amor inunde nosso ser, dissipando todo medo, toda dúvida e toda insegurança. Que possamos descansar em Ti, sabendo que o Senhor é nosso guardador e que nenhum mal poderá nos atingir. Que a nossa vida seja um testemunho vivo da vitória conquistada por meio do Teu Filho Jesus Cristo, e que possamos compartilhar essa vitória com todos que necessitam de proteção, fé e esperança. Que o Teu nome seja exaltado em tudo o que fazemos, e que a paz que excede todo entendimento guarde o nosso coração e a nossa mente. Senhor Deus Todo-Poderoso, em Ti encontramos a força que nos sustenta e o refúgio seguro para nossas vidas. Em meio às tempestades que a vida nos apresenta, especialmente quando enfrentamos as sombras da fofoca e da inveja, buscamos a Tua presença como um porto tranquilo, um abrigo inabalável. Pai, neste instante, clamamos para que a Tua sombra protetora se estenda sobre nós, envolvendo-nos em um escudo invisível que repele toda palavra maldosa e toda intenção contrária que venha nos ferir. Deus da verdade, diante das falsas palavras e das mentiras que se espalham como fogo, pedimos que a Tua justiça brilhe como uma luz que não pode ser apagada. Que cada calúnia seja desfeita pelo poder da Tua palavra, que toda trama seja revelada e que a integridade seja restaurada em nossa vida. Senhor, protege nossa reputação e guarda nosso coração para que não sejamos consumidos pelo ressentimento ou pela raiva, mas que possamos responder com humildade, sabedoria e amor, confiantes de que o Senhor é nosso advogado e defensor. Pai, no combate contra a inveja, pedimos que o Senhor nos dê um espírito de gratidão constante. Que possamos reconhecer que cada bênção vem das Tuas mãos e que a prosperidade do outro não diminui a nossa. Que a inveja, que corrói silenciosamente o coração, seja extirpada pela alegria verdadeira que vem do Senhor. Ensina-nos a celebrar as vitórias alheias e a cultivar um coração generoso, capaz de edificar e abençoar, afastando toda sombra de comparação e ciúme. Senhor Jesus, no nome poderoso do Teu sangue, clamamos por libertação contra todo o trabalho de feitiçaria, encantamento e magia negra que tenta se levantar contra nós. Que toda a força das trevas seja dissolvida e que o Teu poder triunfe sobre toda a artimanha do inimigo. Que o sangue precioso derramado na cruz seja um escudo intransponível que nos cobre e protege, impedindo que qualquer mal físico, espiritual ou emocional nos alcance. Que os anjos enviados por Ti guardem nossos caminhos e que a luz do Teu Espírito Santo seja um farol que dissipa as trevas que nos cercam. Deus eterno, pedimos que Tu fortaleças nossa mente e nosso espírito para resistir aos ataques sutis dos espíritos malignos que buscam semear medo, dúvida e desânimo em nossas vidas. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, inunde o nosso ser, trazendo serenidade mesmo em meio à tempestade. Que a nossa fé seja um muro sólido, capaz de suportar qualquer investida, e que o nosso coração esteja firme na esperança da Tua salvação e proteção. Pai amado, pedimos que o Senhor guarde nossas palavras, que possamos falar com sabedoria e discernimento, evitando ser instrumentos de fofoca e discórdia. Que o nosso testemunho seja de luz, verdade e amor, capaz de transformar ambientes e corações. Que a Tua graça nos capacite a perdoar os que nos têm feito mal, libertando-nos do peso da mágoa e da amargura, para que possamos viver plenamente a liberdade que Cristo nos concedeu. Senhor, protege nossas famílias e lares, que são santuários onde a paz deve reinar. Que nenhuma palavra maldita ou espírito maligno tenha acesso a esses espaços, e que a Tua presença seja sentida intensamente, trazendo cura, reconciliação e harmonia. Que cada membro da família seja revestido com o escudo da fé, andando na Tua luz e sendo um canal das Tuas bênçãos. Deus de bondade, pedimos que a Tua mão poderosa se estenda sobre nossos caminhos, abrindo portas que ninguém pode fechar e fechando portas que o inimigo tenta abrir para nos destruir. Que a Tua provisão seja abundante, e que nenhum mal nos alcance, pois habitamos no esconderijo do Altíssimo, onde a segurança é completa. Senhor, ajuda-nos a discernir as intenções do inimigo e a reconhecer as armadilhas que ele coloca em nosso caminho. Que possamos estar sempre atentos e vigilantes,
revestidos da armadura de Deus, especialmente do escudo da fé que apaga todos os dardos inflamados do maligno. Que a nossa vida seja uma oferta viva de louvor e gratidão, mostrando ao mundo que a tua proteção é real e eficaz. Pai querido, clamamos por transformação, para que em nosso interior haja uma renovação constante da mente e do coração. Que possamos crescer em fé, esperança e amor, fortalecidos pela certeza de que o Senhor está conosco em todas as batalhas. Que o teu Espírito nos conduza em vitória, para que possamos testemunhar a tua fidelidade e o teu poder a todos que cruzarem o nosso caminho. Que o teu nome seja glorificado em nossas vidas, e que a tua paz habite em nós de maneira abundante e constante. Que sejamos exemplos vivos do teu amor, protegidos e guiados pelo teu escudo poderoso, para que nenhuma sombra de mal possa nos atingir. Pai Celestial, Senhor dos Exércitos, neste momento nos prostramos diante de ti, reconhecendo a tua soberania e a tua infinita bondade. Tu és o nosso escudo e a nossa fortaleza, a nossa torre alta onde podemos encontrar segurança contra os ventos contrários da fofoca, da inveja e das forças espirituais que tentam nos derrubar. Confessamos que sem ti somos frágeis, mas com a tua mão poderosa sobre nós, nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Deus da misericórdia, clamamos para que a tua paz, que excede todo entendimento, seja sentinela dos nossos corações e das nossas mentes. Que a ansiedade causada por palavras maldosas, por boatos que ferem, seja substituída pela calma que vem do teu Espírito. Que a tua verdade resplandeça em meio à escuridão das mentiras, desarmando toda falsidade que se levanta contra nós. Senhor, ensina-nos a responder com amor e paciência, a não dar espaço para o ressentimento, e a entregar toda a situação em tuas mãos poderosas. Pai amado, no combate contra a inveja, pedimos que o Senhor nos conceda um coração puro e alegre, capaz de se regozijar com o sucesso dos outros. Que possamos ver a vida com os teus olhos, reconhecendo que cada bênção é parte do teu plano perfeito. Que a inveja que às vezes tenta se infiltrar em nossos sentimentos seja derrotada pela gratidão e pelo contentamento em ti. Que sejamos instrumentos de paz e alegria, promovendo a unidade e o amor onde quer que estejamos. Senhor Jesus, no teu nome poderoso declaramos liberdade e proteção contra toda obra de feitiçaria, magia negra e qualquer influência das trevas que tente nos cercar. Que o teu sangue precioso derramado na cruz nos cubra como um escudo inquebrável, anulando toda maldição e impedindo que o inimigo tenha qualquer domínio sobre nossas vidas. Envia, Senhor, os teus anjos para acampar ao nosso redor, para nos guardar em todos os nossos caminhos e para combater as forças do mal que se levantam contra nós. Deus forte, fortalece nosso espírito para resistir aos ataques dos espíritos malignos que buscam nos derrubar com medo, dúvida e confusão. Que possamos estar firmes na fé, revestidos da armadura completa de Deus, especialmente do escudo da fé, para apagar todos os dardos inflamados do maligno. Que a esperança em ti seja nossa âncora segura, e que o teu Espírito nos conduza em vitória, trazendo luz e paz mesmo em meio às batalhas mais difíceis. Pai, guarda as nossas palavras para que elas sejam sempre para edificação, e não para destruição. Que possamos evitar o veneno da fofoca e da maledicência, sendo instrumentos de reconciliação e cura. Que o teu amor transborde em nossas atitudes, fazendo de nós canais de bênção para aqueles que nos cercam. Ensina-nos a perdoar prontamente e a amar incondicionalmente, para que o inimigo não encontre brecha em nossas vidas. Senhor, protege os nossos lares, que são santuários onde a tua paz deve reinar. Que nenhuma sombra de inveja, fofoca ou espírito maligno tenha acesso aos nossos lares, e que a tua presença seja sentida intensamente, trazendo cura e harmonia. Que cada membro da nossa família seja protegido pelo teu escudo, andando na luz da tua verdade e vivendo em amor. Deus da provisão, abre portas que ninguém pode fechar e fecha portas que o inimigo tenta abrir para nos destruir. Que a tua proteção se estenda sobre cada passo que damos, sobre cada decisão que tomamos. Que a tua bênção acompanhe nossos caminhos, guardando-nos de todo mal e nos conduzindo a uma vida de vitória e paz. Senhor, ajuda-nos a discernir as armadilhas do inimigo, para que possamos estar sempre vigilantes e preparados. Que a nossa vida seja um testemunho vivo do teu poder e da tua fidelidade, mostrando ao mundo que a verdadeira proteção vem de ti. Que o teu amor seja nossa força e o nosso escudo, e que a tua paz habite em nós de maneira profunda e constante. Pai querido, renovamos nossa confiança em ti, sabendo que tu és o Deus que nunca nos abandona. Que possamos crescer em fé e em intimidade contigo,
fortalecidos pela certeza da tua proteção e do teu amor infinito. Que o teu Espírito nos guie em todas as coisas, e que possamos viver cada dia na plenitude da tua presença. Pai amoroso e eterno, em meio às tempestades invisíveis que nos cercam, nos achegamos a ti com corações humildes e cheios de esperança. Reconhecemos que só em ti encontramos verdadeira segurança, que o teu escudo é impenetrável e que nada pode nos separar do teu cuidado. Por isso, clamamos para que a tua mão poderosa esteja sobre nós, cobrindo-nos de proteção contra todo o mal que se levanta para nos atingir, seja ele por palavras venenosas, olhos invejosos ou artimanhas das trevas. Senhor, quando as línguas se levantam contra nós, tentando nos ferir com a fofoca, pedimos que o Senhor nos guarde com o silêncio santo que desarma o inimigo. Que o Espírito Santo nos dê discernimento para não alimentar a discórdia, para não responder com ira, mas para agir com mansidão e sabedoria. Que a verdade da tua palavra seja como uma muralha ao nosso redor, tornando inúteis as palavras falsas e impedindo que elas encontrem espaço em nossa mente e em nosso coração. Deus justo, diante da inveja que tantas vezes tenta semear discórdia e amargura, pedimos que o Senhor nos conceda um espírito puro, capaz de alegrar-se com as bênçãos alheias e de confiar na tua provisão para nossa vida. Que possamos reconhecer que o Senhor é o doador de toda boa dádiva e que nenhuma coisa do mundo pode nos privar da tua paz. Livra-nos, Pai, do mal da comparação, da insatisfação e do rancor, enchendo-nos com um contentamento profundo que só vem de ti. Senhor Jesus, em teu nome poderoso, repreendemos toda feitiçaria, magia e toda obra das trevas que se levanta contra nós. Que o sangue derramado na cruz seja nosso escudo invencível, anulando todo o plano do inimigo e rompendo todas as cadeias espirituais que tentam nos prender. Envia, Senhor, legiões de anjos para nos cercar, protegendo-nos de todo ataque oculto e garantindo que nenhuma arma forjada contra nós prospere. Deus de poder, fortalece nossa fé para resistir às investidas dos espíritos malignos que querem nos amedrontar e nos desviar do caminho. Que a nossa confiança esteja firmada em ti, que és o Deus fiel, nosso refúgio seguro. Reveste-nos com a armadura completa, especialmente com o escudo da fé que apaga os dardos inflamados do maligno, para que possamos permanecer firmes e inabaláveis, mesmo quando as batalhas espirituais se intensificam. Pai, guarda as nossas palavras para que sejam fonte de vida e não de morte. Que possamos ser exemplo de amor e respeito, evitando a maledicência e a fofoca que destroem laços e corações. Que a tua graça nos capacite a perdoar os que nos ferem, para que não sejamos escravos da mágoa, mas livres na verdade do teu amor. Que nossas conversas sejam edificantes e que possamos levar a luz do Evangelho aonde formos. Senhor, protege nossos lares, que devem ser santuários de paz e segurança. Que nenhuma sombra de inveja, fofoca ou influência maligna encontre entrada em nossos lares. Que a tua presença seja palpável em cada canto, trazendo cura, reconciliação e harmonia entre todos os que ali habitam. Que cada membro da família seja revestido pelo teu escudo, vivendo na plenitude da tua graça e amor. Deus da provisão, abre portas que ninguém pode fechar e fecha aquelas que o inimigo tenta abrir para nos destruir. Que o Senhor seja nosso guia em cada passo, guardando nossos caminhos e abençoando nossos esforços. Que nenhuma artimanha do maligno possa prevalecer contra nós, pois estamos firmados na rocha eterna que é Cristo Jesus. Senhor, concede-nos sabedoria para discernir as armadilhas do inimigo e vigilância para não sermos surpreendidos. Que nossa vida seja um testemunho vivo da tua proteção e do teu poder, mostrando a todos que a verdadeira fortaleza está em ti. Que o teu amor seja o nosso escudo e a nossa força, e que a paz que só tu podes dar nos envolva completamente. Pai querido, renovamos a nossa confiança em ti, sabendo que tu nunca nos abandonas. Que possamos crescer cada vez mais em intimidade contigo, fortalecidos pela certeza da tua proteção e do teu amor infinito. Que o teu Espírito Santo nos guie, nos conduza e nos transforme, para que possamos viver cada dia na plenitude da tua presença, experimentando a vitória que só vem de ti. Pai amado, agradecemos pela tua presença constante em nossas vidas, pelo teu escudo que nos protege contra todo o mal. Que a fé em ti fortaleça nossos corações, e que a certeza do teu amor nos acompanhe a cada passo, nos dando coragem e paz para vencer qualquer adversidade. Que possamos seguir confiantes, sabendo que tu és nosso refúgio e fortaleza, nosso auxílio sempre presente nas dificuldades. Se esta oração tocou seu coração, inscreva-se no canal e compartilhe este vídeo com seus familiares e amigos, para que mais pessoas sejam alcançadas por essa poderosa proteção e bênção do Senhor. Juntos,
podemos espalhar a luz e a paz de Deus para muitos que precisam. Não deixe de assistir os 2 vídeos que aparecerão na tela agora, pois são mais orações poderosas que fortalecerão ainda mais sua caminhada espiritual e a sua conexão com Deus. Que a paz do Senhor esteja com você hoje e sempre, enchendo seu coração de esperança e renovação. Muito obrigado por estar conosco neste momento de oração. Até a próxima, com mais fé e amor.